Gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu e minha mãe vamos fazer mais uma receitinha aqui pra vocês. Espero que vocês gostem, né, gente, dessa nova receita que se chama brevidade, gente. É um bolo, já é super gostoso. E minha mãe e eu vamos fazer hoje aqui pra vocês, ensinando passo a passo. E lembrando também, gente, que tá aqui na descrição do vídeo, tá? Pra quem quiser fazer. E não se esqueça de deixar o seu like no vídeo, tá? Se inscrever aqui embaixo se você não é inscrito. E vamos lá pro vídeo! Ovos, 450 gramas de açúcar e 500 gramas de polvilho doce. Vamos colocar para bater na batedeira 6 ovos, aqui tem 6 ovos. Eu vou ensinar para vocês uma dica para vocês como fazer cheiro forte de ovo, sabe? No final da receita que eu vou fazer, tirar, deixei um aqui para fazer um exemplo, belisco o ovo aqui. E arranca essa pele, gente. Essa pele aqui do ovo, vocês arrancam e jogam fora. Vamos colocar 6 ovos, né? Bater na batedeira. Aí, gente, bateu 3 minutos, só os ovos. Eu vou pôr o açúcar, 450 gramas de açúcar, tá, gente? E bater mais 3 minutos. Já deu 3 minutos, já que nós batemos, né, açúcar agora. Batemos 3 minutos os ovos. Agora nós batemos o açúcar, mais 3 minutos. Agora vai colocar 500 gramas de polvilho. Doce, né? Polvilho doce. Aí vamos colocar devagarzinho, né, que o polvilho solta um pó. Aí nós colocamos, né? E mexe pra depois bater. E dá uma mexida, né? Depois que vocês misturar o polvilho, gente, vocês põe na batedeira de novo, né? Depois que vocês colocar de misturar, né? E põe de novo na batedeira pra acabar de mexer. Misturar bem mais direitinho. Olha que delícia, gente. Tenho vontade de comer agora. Vou colocar uma colher de canela. Fica à vontade de vocês. Se vocês não quiserem que é pôr canela, não precisa, tá, gente? Vou colocar uma colher de canela, tá? Aí, numa forma untada com margarina polvilhada de polvilho. Não pus farinha de trigo, viu, gente? É polvilho. Tá? Polvilho e margarina, tá untada. Agora eu vou colocar a nossa receitinha do dia. Agora, gente, ela tem ar dentro dela, da massa, tá vendo? Ela tem que se assentar. Aí, o ar. Ela vai ter que se assentar agora. Vamos bater para ela se assentar, tá? Aí, gente, meu forno tá aquecido já. Vou colocar lá para assar. Agora nós voltamos a ver como ficou, tá? Olha, gente, nosso resultado. Agora vamos experimentar aqui para ver como é que ficou. Olha que delícia. Tá desmanchando. Tão fofinho ficou, gente.
É, olha aí. Nossa, que... Gente, olha, eu experimentei aqui, né? E, gente, ficou uma delícia. Ficou até desmanchando, sabe, na boca. E, gente, façam aí, tá na casa de vocês. Ficou uma delícia. E aí, gente, gostaram da receitinha da minha mãe? Se você aí, né, fazer aí na sua casa, coloca aqui nos comentários pra mim, que eu quero saber, tá, gente, se deu certo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça de deixar o seu like no vídeo. Se inscrever aqui embaixo se você não é inscrito. E, gente, tenta aí compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas que você conseguir. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!